dia a paz de Jesus. Estamos próximos ao nascimento do nosso Senhor Jesus Cristo, deste grande evento do Natal. E eu pergunto a você, como nascerá Jesus em seu coração? Vai dizer o Evangelho que Jesus é o Salvador. Assim, o anjo revela a São José que nascerá da Virgem Maria aquele que terá o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo de seus pecados. Tivemos este tempo de advento para preparar-nos para acolher de uma maneira nova o menino Deus, para sermos pessoas novas, filhos novos, para que nós possamos ter uma esperança renovada, para que possamos vencer a cada dia aqueles pecados que nos afastam deste grande amor do Pai. Você foi buscando e essa busca já é um caminho que você trilhou. Não desista, tenha esperança. Jesus veio para restaurar em cada coração a esperança na salvação. Ele veio para dizer para você: levanta, continua o caminho, estou contigo. Esse menino Deus de braços abertos continua a nos ensinar que é preciso continuar, pois ele se faz presente. E nós podemos ir além. Podemos ir além no carisma mar adentro. Ele vem nos dar esta forma, vem nos configurar, vem nos dar os sentimentos de Jesus. Tenhamos esta força nova no Natal, essa força que nos impregna em todo o ser, que você possa recobrar ainda mais a esperança neste grande evento do Natal. Um Feliz Natal a você, um Feliz Natal a todos que te circunda e que você possa ser a luz que Jesus é para você.